aí, família. Se inscreve no canal aí, ó, deixa aquele like. Tô aqui de novo na oficina do Ideal dos moleques. Lagosta, Igor e Bruno. O menor ali também, mexendo no carro. Vamos ver. Bob aí, ó. Ó, meu cliente. A madeirazinha tá bom, hein? Olha meu cliente rico aqui, meu cliente rico. Aí sim. Só tenho dois clientes ricos. Chegou Você trabalhando aqui, aí. você quer outro? Não gosta. Só lagosta. Não pode gozar, se gozar é ruim. Aí, ó. Aí agora. Vai tirar esse bagulho aqui, ó. Agora tá bom. Ei, vou ocupar preguiça. Isso aqui. Vou fazer preguiça, mas vou parar de fazer. Pra não forçar os macacos muito, entendeu? É. É, velho? Tá raspando um pouquinho? Não, tá não. Aquela vez deixou um pouquinho desalinhado, ó. Aham. Olha lá, quer sair no vídeo, quer ficar famosinho. Grava aqui, Famosinho do YouTube. Grava aqui, eu tirando o arranque aqui. Aproveitar o embalo aqui, ó. Vamos tirando o arranque aqui da palha. Aqui a travinha aqui, Um arranque quer ficar famosinho do YouTube, vai. Bicho é ruim. tirando. Quer ficar famosinho do YouTube. Muito trabalho, mano. Muito. Sábado fomos pra Ponta da Fruta. Ô, Esmeril, desliga a bateria aí, doido, pra não dar fogo. Vai tirar o arranque. Dando mole, Aí, Esmeril. se não fosse meu segundo chefe aí, ó, o Igor, patrão Bicho é ruim, então. do morro. É perigoso, né, mano? É, senão dá curto. Perigoso pegar fogo, será? Famoso curto. Quando você encosta a chave no positivo e no negativo. Tá quanto? 30 reais pagou no... Palmeiras, depois voltei. Valeu. Ei, família, liga o carro lá pra ver se vai querer golfar aqui. Vamos ali. Viu? Olha o barulho. É aquela peça com efeito mesmo. É. Já mudou já. Só porque eu tirei a correr. É o esticador mesmo, tá quebrado a mola. Uhum. Aqui tá batendo. A quem não conhece acha que o motor tá batendo. O motor tá sereninho. É, mas ele trouxe um negócio. Cortando até giro. Aí, ó. O barulho já mudou já, ó. Esticador ruim. Ih, foi o barulho de carro novo, doido. Ô Igor, é o esticador a medir? Vou tirar aqui. Desligar aqui. É o esticador mesmo. Aquelas duas chaves, aquela chave do limpador e a chave É o esticador fora. de seta. Tá ok, tá ok. Compartilhar esse vídeo aí depois, tá ligado? Dá aquele like. Se inscrever no canal, ó. Não tô postando muito vídeo porque trabalhando direto, né, velho? 15? É. Tira aqui. Aí é foda, né? Postar vídeo. Não tem tempo, né, velho? Porra. O carro também não quebra? É, carro não quebra, pô. Corsinha é foda. Tá consertando o que já tinha pra consertar, né? Aham. O que já. O que já tava precisando, né? É, que já é de longa data. Mas faz assim, Caralho, mas aí mudou o barulho totalmente, velho.
Não vou negócio do ar também, né? É, eu esqueci de trazer o super bonde, velho. Aí eu ia tentar colar aquele bagulho lá, não tem? Ó, o meu aqui tá até bom. E é original, filho. Original? Esse bagulho aqui, ó. Não, isso aí é a polia dele. Ah, polir? Vê se aqui vai trocar? Eu acho que vai vir junto isso aí, velho. Ah. Realmente veio junto. Pô, velho. Tem que dar uma lavada nesse motor, velho. O óleo parou de vazar, né, Igor? Parou. Então, falta só lavar mesmo. Olha lá, ele. A chave chegou do Verona. Holândia. A marca que vai crescer aí, família, no estado. Essa marca aqui é de Vila Velha, hein? Falta que dar uma pintada nesse carro, família. Faltou dar uma pintada nele. Dá umas queimadas ali, ó. É tenso. O vidro pretão. Aqui tem um G5. Tem um G5 e outro Supreme por cima ainda. Vai ter o óleo lá, ficou bom. Eu fico feliz que você Tá feinho, te ajuda tá a feinho. trabalhar. Ajudou bastante. Chegou, Tem parece que era certeza? novo. Você não tinha não, Bruno? Parece que era novo. É? Ó, mas é onde quebra aí. Você não tinha não? Não, esse aqui tudo como vai comprar, ó. Resolveu, tá. né? Esse aqui- É, Isso aí por dentro fica fazendo barulho? eu queria estar a mola. Fiquei feliz que ele te ajudou a trabalhar. Tirou. Oi! Negocinho difícil de tirar ainda. Bem. Bem apertadinho. Aham. O bagulho que fica sem jeito, né? É. Oi. Oi. Fala. Vou tirar esse. Ah. Dar uma lavada nesse motor. Que tá tenso. Tá. Que, bebê? Daqui a pouco também, família, fazer um videozinho. Como botar o gás do ar-condicionado. Com o Igor aqui, ó. Ele vai ensinar tudo. Tá bom então. Tchau. Daqui a pouco vídeo novo. Que horas é agora? Peraí. 11h47. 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 Pronto, peça tirada. Agora Ouviu? vai lá pegar, buscar a nova. 11h47. Daqui a pouco nós voltamos. Família, novinha aqui, ó. Em folha. Sério, não é sacola, marca boa. Já acabou de ir lá buscar. Cabaço, vamos botar agora. Ó o menor ali, ó. Cigarrinho da paz. Esmeril. Os caras já Calma, popou cigarro normal. 7 pneus de bicicleta. Consegui estourar o macaquinho na minha bicicleta, não sei como. Sério? Foi Cara, ele? brabo, doido. Você não viu a bicicleta lá dentro, não? Foi ele mesmo? Hã? Sei que tava correndo atrás do homem, pá! De louco ele foi, se você for reduzir, ele errou a marcha, reduziu, ele Nossa. avançou a marcha. Reduziu pra baixo, subiu pra cima e pulou. Só viu o macaquinho dentro do aro, só que não quebrou os raios. Bicho é ruim. Cheio é ruim mesmo. Carro de nave, carro 29. Caralho. Estufando, é 29, é o freio a disco, pá, cabelinho roxo. Usaram preto. Caralho. Vinho escuro. Pera aí. Acabou o barulho. Era isso aí que quando chovia fazia barulho também, Igor? É. Um barulho de correr. Esmeril, chega aqui, dá moral aqui pra nós. Ô Bruno, lá quebrou um plástico, pô. Uma buchinha de plástico. Por isso que a alavanca tá doida. Segura aqui pra mim um bagulho aqui, porra. Isso aqui.
Tá vendo aí? Só botar a mão pra guiar pra botar o parafuso aqui. Aí eu. É que Nelson. O carro também tá sujo por baixo, velho. Tá, né? Tá cheio de óleo. Carro 2013, pode ficar assim não. Aí depois você comprar o para-barro daqui, mano. Aham. Thiago, o Melson veio aí, doido, atrás de você. Veio nada. Solta aí, meu. Tá ligado, Thiago? Não veio nada. O geral conhece o Melson agora. Não tô ligado não, mas... Isso aqui, doido. Hã? Isso aqui. Ah, foi no corre lá do Baraicona? Não, pô. Isso aqui, ó. Isso acho que foi no alguma... Isso aí foi meio fio, Em doido. algum meio fio. Caralho. Mas aí, Brian, você tá pilotando pra caralho ainda? Doendo muito quebra-mola? Tô nada. Me para pra ver. Acabou de parafuso aí. Por favor. Tô de boa. Parou, né? Dá lucro não, né? Tá gastando gasolina à toa. Uhum. Chegar tá brilhando agora. Depois não faz nem barulho. Nossa, o carro vai ficar até uma delícia. Pô, só de ter ligado o carro ali já o barulho já mudou. Aí família, daqui a pouco um videozinho novo aí, ó. Colocando gás. Então deixa aquele like, se inscreve aí no canal. Hã? Esse carro acho que nunca viu água. Carro não, motor, né? Carro eu lavo toda Aí, semana. pãozinho com manteiga, viado. Ó, eu gosto de lá tomando pãozinho de manteiga. Porra, olha no café, pãozinho Ó, com manteiga. bicho é ruim. Rapaz. Birinai. Pegar a chave ali pra apertar. É isso aí, família, é isso aí. Agora é só apertar. Depois eu mostro como é que o carro ficou. Silencioso. Faço um videozinho como é que o carro ficou. Mas é isso aí, peça tá no lugar, agora é só apertar mesmo. Tá de boa. Tá de bobeira, filho. Finalzinho que já tá matando o pão já. É? O menino já tá comendo pão na alta. Valeu, valeu. Se inscreve no canal, deixa aquele like aí, ó. Pra tá dando aquela moral. Valeu, família, é nóis. E próximo vídeo é colocando gás do ar pro ar voltar a funcionar. Valeu, valeu, família. Fui. Abre a janela pro vento bater. O que for ruim deixa o vento levar. Enquanto eu tiver forças pra viver, eu nunca vou deixar de sonhar. Abre a janela pro vento bater. O que for ruim deixa o vento